E a ponteira toda ficou top, o som aí dá pra ver, não tá tão forte, né? Claro, se tirar o DB Killer, o bicho berra. Então ficou bom, para pegar a estradinha com ela, é muito boa, Zé. Essa de feirada até tá movimentada. Passar ali no meu amigo, no Pedrinho, deixar uma caixa de bombom pra ele, grande amigo meu. Então a próxima moto do canal pode ser essas aí, né? Quero buscar uma de 600 para cima, MT-07 ou a CB650F. Essas são os meus sonhos, né? Ou também mais inferior, a CB500F, a CB500X. Essas são, né? Que também pode ser, né? Mas eu tô gostando da moto sim, a moto é top. Aí nós vamos passar no chiqueirão aí, ó. Passar no chiqueirão do Grêmio aí, na arena do Grêmio. O time tá ruim, né? Não sei quem é que tá o pior, se é o Grêmio ou o Inter. É freeway, passando, ficou linda a ponte aí, a ponte do Guaíba Nova aí, ó. Nós vamos fazer um videozinho daqui uns dias. A R3 da Penélope tem vídeo passando aí, ó. Amanhã eu vou amassar uma carne aí, meus manos. Aí o chiqueirão aí do Grêmio, a arena do Grêmio, ó. Eu chiqueirão, eu sou colorado, né? Mas aí é a arena, mas tá muito bonita, né? Apesar de eu chamar de chiqueiro, tá bonito o estádio dos homens aí. Pau na máquina, rapaz! E anda, mas eu não sou de correr muito não. Depois do acidente feio que eu sofri, eu tenho prudência, entendeu? Foi o tempo de gurizão de estar correndo, agora é curtir sem velocidade alta, curtir aí a arena aí, ó. O tempo tá nublado em Porto Alegre, já choveu, agora tá bom. Nós vamos lá levar os chocolates pra minha filha. Eu sempre levo domingo, né? Ano retrasado a Pandora levou, que era a CB Twister. O ano passado foi a Penélope R3 e hoje é a Giovana, levando no sábado. E ela anda, rapaz.